Madame me convidou pra ir no caso de Cezena. A madame me convidou pra ir no caso de Cezena. Uma putaria boa entre eu e ela, festinha gerando aqui no baile de favela. Aqui Souza. Pressão, daquele jeito. Nesse quando não vem querer seguir meu passo, é que eu passo para esse passo. E agora tu brinca.